coisa estranha. Por que não mataram você e o Tommy quando puderam? Sei lá. Parece descuidado. Talvez sejam burros. Talvez. Que? Talvez vocês não eram quem eles estavam procurando. Então, deixaram ir. Eles espancaram a gente bonito. Aquele Jordan me deu um chute na cara. É, mas por que não terminaram de... Não importa. Fizeram merda. Verdade. Qual era o nome da garota no bilhete? Aquele na estação de TV? Lia. Era ela... Era aquela da trança? Não. A única coisa que eu lembro dessa é o som dela chorando na cara do filho da puta sádico que eu retalhei. Como você quer fazer com ela? Descobrir o que ela sabe. Descobrir cadê os outros e avançar daí. Você vai perguntar o motivo deles? Aham. Isso aí faz lembrar de algo que o Joel contou do passado dele? Nada de novo. Qual é a probabilidade dele ter feito coisa que você não sabe? Alta. Ele não era do tipo que conta muito. O que será que o Tommy acha disso tudo? Ele deve saber mais de todo mundo que se encrencou com o Joel. Saca só isso. Seattle trocou um líder de merda por outro. Quantos anos você acha que tem isso? Pelo menos alguns. Devem ter botado isso logo depois do rolo com o exército. Deve ter sido assustador para todo esse pessoal. Primeiro surto, aí a Fedra. Aí os lobos. Quantos será que ficaram e entraram nessa merda de WLF? Boa pergunta.
Aqui ainda dá pra ver os prédios. Quer ir como? Deixa eu ver. Cadê essa garota, porra? Por aqui, nessa área. Não é mesmo uma cicatriz? Tava cavalgando. Não é cicatriz. Bom, então cicatrizes devem matar. Vamos fazer o serviço para poder ajudar e tudo, tá legal? A gente não vai achar ela antes dos cicatrizes e dos infectados. Ótimo. Então a gente acha o corpo e traz de volta.
achou alguma coisa? Sobrou algum? Acho que não. Ótimo. Merda. Você reconhece algum deles? Não. Nossa, a quarentena é enorme, né? Ela é grandona, sim. Acha que os lobos estão todos espalhados por ela? Tomara que não. Movimento. Vou investigar. Vai dar merda, vai! Vai dar merda, vai!
Vai dar merda.